está condenado. Já foi dito aqui. Criou como Nalgueta Pilar e Cade Supra. Nalgueta Pilar e Cade Supra. Então, a sua guerreira na Biana. Guerreira no sentido. A não ser na idade de despejar. Eu nasci de macho top, mas um macho andar não adianta, vale 25 francos na ferro vale. E como é? Eu não vou ali, e tá na cala nunca. Na hora de defender, fique no sentido com a. Eu tenho que defender o poder de dinheiro da tendo pecador, sou aquilo que é o racional, o ser supremo do universo. Mas, filha, se você ser capaz de formar um mestre, está com lá carpinteiro de você? Não me enfiança com uma, ou por formar tarugo ou montar canga. Tal dia, se você por formar mestre, você quer ajudante de carpinteria de assinado, e dá fazendo um dia. Não me engano. A mim que tem partido nenhum momento, nem partido de nação. Minha observação, minha análise, minha interpretação de factos e tem de correr de minha capacidade. Ele é tentado em pedir desculpa, senhora. É? Mas a realidade é esta. É? A mim que é meu símbolo. A não estudo ali, ninguém quer ninguém, sim que terra lá, sim que nação lá. De defesa, uma coisa simples. A mim vivi ali antes de 25 de abril. Antes de 25 de abril. Mãe, como o povo português foi capaz de aguentar, de resistir e calar todo tipo de coisa. Desculpa, está aqui, agora variei, tenho esse defeito, mas o que eu estava a querer dizer é que eu me ligar antes de 25 de abril. E foi aqui que eu tomei consciência de mim, porque vi colegas meus portugueses, com quem trocamos literatura clandestinamente, para conhecer os grandes pensadores da época e sabermos situar. E quando eu compreendi qual é a minha situação e a minha posição, eu fui um privilegiado aqui neste lugar. E disse para comigo: eu adoro esta nação, adoro esta gente, mas adoro-me a mim mesmo mais. E como beniense, é isso que eu sou. Então larguei tudo e fui. Não tenho patrimônio na Guiné, não tenho patrimônio fora. Tenho a minha única casa, que em 98 fizeram dela quartel, partiram uma casa toda. O Simão sabe muito bem que eu nem podia receber a minha sala, recebi no mangueiro lá no quintal. Né? Mas não saio, não vou a lado nenhum. Por isso, o título do meu livro é O Longo. Isto não o faço porque sou um super ser, não sei o quê. Houve alguém que teve melhores condições do que eu e do que nós todos. Abandonou tudo, foi e acabou por entregar até a própria vida. Foi o Amílcar. Alguém se compara atrevidamente, nem que seja atrevidamente, a Amílcar algum dia? Isso é pecado maior. Isso é pecado maior. Ser engenheiro aqui em Portugal é ser engenheiro de segunda linha. Porque a cultura de engenharia que existe em Portugal já tem 1000 anos ou mais. Ser na Alemanha é igualmente isso. Ser na Inglaterra é igualmente isso. Ser um bom mecânico na Guiné é superior a ser um gênio aqui na Europa. Pensem nisso. Por mais que sejam reconhecidos cá fora, o arroz é na panela de cozinha. E não serve passar a vida
na condição de contestatário, não sei o quê. E quando eu digo estar na Guiné, não digo apenas fisicamente. Saber estar na Guiné é saber transportar a identidade nossa para onde for e em que circunstância for a defender. Isso é importante ter isso. Né? Agora, nem eu não. Mandar uma fotografia para Lisboa, tenho um plasma de 57, não sei o quê, tenho um carro aqui parado, e li, que vale, larga aqui, caula. Isso não é digno de ninguém. Né? É dizer ao outro, estás lá, não estás a pagar a escola, todos os meses paga o teu filho a escola. Estás a perceber? Nós que estamos lá dentro, já criamos sobrinhos, sei lá, já não há conta, não é? E essa é a maior contribuição que demos para o nosso país. E, quando estivermos a falar do nosso país, tenhamos a noção da sua história. Porque quem não sabe a história das coisas, fica pendurado no hoje. E o hoje é um elemento recente. E ainda nem sequer provocou as consequências vividas. Portanto, vou-me desculpar ter saído do rumo da homenagem ao poeta, mas eu vou-vos dizer uma coisa. Conheço o Assumano de raiz, porque fui vizinho do avô dele, o tio Zé da Silva, que era um homem que deslizava no nosso meio e ia à ponta, voltava, mas estava sempre disposto a sorrir para alguém do que a dizer coisas que não tinham mesmo. E quando o Osmano me fala em querer escrever, foi uma batalha dura. Este aqui, se realmente gosta, não vai desistir. Mas se não gosta, vai desistir. Quando apareceu com 90, 100 e tal, põe uma ele fala, corta. E cada dia que eu cortava, voltava e disse, op, este aqui é mesmo poeta, senão já tinha ido embora. E então foi assim, nesse corta a corta, que fomos até chegar a uma plataforma de entendimento e hoje tem um resultado que nos orgulha a todos, porque foi uma obra dele e esse contributo que ele recebeu, todos nós recebemos todos os dias, de todos nós aqui dentro, de maneira que não há particularidades. O que eu quero dizer, e já me foi colocada como questão, que eu aprendi numa leitura qualquer, se você quer escrever, primeiro tem que saber o que é que quer dizer? Segundo, tem que dominar o idioma em que quer escrever. Terceiro, aí é só trabalho. Trabalhar, no sentido de ler e escrever. Portanto, eu aqui não quero chamar nomes mais de ninguém, fica só através do Assumano a minha vaidade. Hoje estou guardoso, porque, poxa, valeu a pena.